Olá, meus amigos, sejam todos aí bem-vindos ao nosso canal. E hoje, meus amigos, o que nós iremos fazer? Nós iremos mostrar aqui a nossa composteira, tá? Nós ainda não falamos sobre isso nesse canal, certo? Então, vamos lá. Pessoal, essa aqui é a nossa composteira doméstica, certo? Essa aqui tem 15 litros cada caixa aqui, ó. Agora vocês podem ver aqui, primeira, segunda, terceira, ok? Vocês podem ver aqui, ó, que tá cheio aqui, ó, certo? Olha só. Depois eu vou até tirar esse composto aqui. Isso aqui, pessoal, é húmus, tá? Húmus puro. Beleza? Bom, como a gente faz para obter uma composteira dessa aqui? Pessoal, o lugar melhor que eu indico para vocês é o Mercado Livre, tá? Não estou ganhando nada com o Mercado Livre, mas o Mercado Livre é mais fácil para vocês estar comprando essa composteira, ok? Bom, pessoal, nós estamos aqui, ó, no Mercado Livre. Olha só, composteira aqui, ó, 129, certo? Olha que bacana. E frete grátis, ó. Vocês podem estar olhando aí também, ó. Tem vários preços na faixa 139. Essa minha aí, pessoal, na época que eu paguei nela, eu paguei na faixa de uns 160, tá? Ela barateou muito. Olha só aqui, ó. Olha o que que ela vem. Ela vem aí, ó, a composteira, mais o húmus, mais terra vegetal, e aqui também tem serragem, tá? Sempre quando vocês colocarem alguma coisa igual melancia, vocês têm que jogar serragem, tá? Porque dá muito líquido. Ok? Então é isso aí, pessoal. Quem quiser conferir aí no Mercado Livre aí, ó, é uma boa opção. Bom, continuando aqui, pessoal, como é que a gente faz? Primeiro a gente forra com terra na primeira caixa aqui, ó, certo? Na verdade, na segunda, né? Porque é a primeira que reserva líquido, tá? Essa segunda aqui e a terceira são as que vão ficar o composto orgânico, ok? Bom, como que a gente faz, pessoal? A gente vai fazer o seguinte, a gente vai colocar um pouco de terra, certo? Cerca de um a dois dedos, ok? Depois, o que que a gente vai fazer? A gente vai colocar um pouco do composto orgânico, ou seja, as cascas de batata, casca de cenoura e etc. Bom, vocês não podem colocar nada cítrico, tá? E nem casca de cebola. Casquinha de cebola não pode colocar, ok? O que vocês vão fazer, pessoal? Vocês vão colocar na caixa de cima, ok? Colocar o composto orgânico aí, que é as cascas, certo? Bom, depois que vocês fizeram isso, que ela encher, o que vocês vão fazer? Vocês vão pegar a de cima, passar para baixo e pegar essa de baixo, a segunda, passar para de cima, que vai ficar a primeira. Quando ela encher, é sinal que a de baixo já está pronta. Então vocês já podem tirar o composto orgânico, que já virou húmus de minhoca, ok? E passar a caixa de baixo para cima e passar de cima de para baixo novamente, ok? E fazer assim o processo. Bom, depois o que que vai acontecer? A terceira caixa ali embaixo, ela vai juntar o líquido, tá? O que que é esse líquido, pessoal? Esse líquido aí é o biofertilizante, é o chorume, certo? Ele é utilizado para colocar nas plantas também, sempre a 10%, 9% de água e 1% de
do chorume, certo? Como que vocês retiram aí? É simples. A partir dessa torneirinha aqui, ó, como vocês estão vendo aqui, certo? Vocês vão abrir ela e vai começar a escorrer o líquido. Olha só. Olha aí que bacana. E é isso aí. Vocês vão tirar o líquido todo, ok? As minhocas, pessoal, elas vão passar da caixa de cima para a caixa de baixo, tá? Essa aqui elas não passam. Algumas costumam até passar, mas depois elas voltam, tá? Outras passam e morrem. Isso aí é normal de acontecer. Mas se vocês quiserem também, vocês podem estar fazendo o seguinte. Pode estar colocando uma tela ali por baixo ali, que elas não passam, ok? Aquelas telinhas verde aí. Fica a dica aí também. Depois disso, depois de tirar o líquido, o chorume, certo? O que, que vocês vão fazer? Vocês vão deixar lá de novo. E esse líquido aí vocês vão guardar ele no recipiente. Vou mostrar para vocês o recipiente agora. O recipiente é esse aqui, pessoal. É de 5 litros, certo? Esse aqui é de água, ó, água mineral, ok? Aí vocês podem estar colocando aí dentro e deixando armazenado aí no local onde não bata sol, ok? Onde só tem sombra. Então, era isso aí que eu queria mostrar para vocês, certo? Agora vou mostrar para vocês o outro desse aqui já cheio. Nós temos esses aqui, ó, esses dois aqui, cada um aqui tem 5 litros, igual vocês podem ver, ó, certo? Mesma coisa eu vou fazer com esse terceiro aqui. Então era isso aí que eu queria mostrar para vocês e explicar para vocês como utilizar composteira doméstica. Então é isso aí, espero que tenha gostado do vídeo. Quem gostou, deixe seu like, se puder, compartilhe com os amigos, se inscreva no canal caso não for inscrito. E até o próximo vídeo. Fique com Deus. Um enorme abraço a todos. Tchau, tchau.